Povo, bom dia, gente. Ai, gente sumida desde antes de ontem. Ai, cansada. Viajei, tava muito cansada. Ai, não quis aparecer nos stories. Deixei pra aparecer já hoje. Dia de festa, dia de bloco. E aí, Ney? Bom dia. Bom dia. Você quer pegar todo mundo do céu? Eu não quero pegar ninguém, não. É louco, é? Gente, olhem que. Tô muito engraçado, gente. Olha essa bicha assim. Cara, tô passada com o Lucas Albert, viu? Ele é babado, viu? Olha esse café da manhã que fizeram pra gente aqui na frente da praia, na beira do mar. Ó, o Caporã Hotel All Inclusive. Morta, gente do céu. Tô sem chão, sem estruturas. Como esse kiwi, esse morango. Achei que. Ai, azar. Ai, gente, eu tô morta. Gente, eu vou falar como é que funciona esse hotel. É um bafo, viu? É perfeito. Vou mostrar o hotel direito a vocês. É gigantesco. Muito grande mesmo. Olha. Vou te mostrar um pouco daqui, ó. Como é lindo. Ó, é na frente do mar. Aí tem essa piscina aqui. Essa daqui acho que é pra criança. Que viu as crianças ontem aqui. Aí, olha que lindo. Me sentindo em Cancún. Não parece? Gente, é enorme. Aí ali, aqui é o restaurante. Aí aqui tem um bar, ó. Tava paquerando uns gringos aqui ontem esse bar. Logo de cara tem essa irmã minha aqui, ó. Perfeita. Essa minha irmã linda aqui, vai ficar linda. Ai, olha uma das minhas dançarinas. Coreografia, Nanda. Vai. Papai Dada, beijo que passa. Dodói, a testinha. Tá dodói o narizinho. Tá dodói o umbiguinho. Tá. Ai, é. Vai ser assim hoje, viu? Gente, ó, que lindo aqui, terminando de mostrar. Não é perfeito, amiga? Ó, que me é babado. É muito gigantesco, ó. E ó, terminando de mostrar aqui a vocês. Que lindo. Ó. Perfeito isso aqui, gente. É muito lindo. É muito grande, gente. Você se perde aqui sem saber pra onde vão. Tem mais de 200 quartos. E será que é pela numeração? Porque se for, tem 400 quartos. Lindo. Olha esse corredor aqui enorme. É que vai pra esse quarto. Babado. Tchau, tchau. Bom dia, bom dia. O que tá aprontando, Lucas? O que é que tá aprontando? Ué, que gente, eu tô chocada. Você vai acordar? Gente, Lucas vai acordar digital de influência. Nesse quarto ali, ó. O Lucas muito quadriculado, ó. Vai acordar ali do passinho. Que gente do céu, chocada. Aqui tem um cartão. Olha se tiver alguém transando aí dentro, né? Aí tá assim, ó. Lucas Albert, que tá entrando de quarto em quarto, fazendo uma baixaria, acordando um povo. Eu tô chocada, não consigo dizer galinha. Cadê Lucas? Vocês estão aqui em apartamento pra gente fazer isso amanhã de manhã. Woo!
Dingo. Um, dois, três.